Às vezes é melhor um gajo nem se levantar. Para ficar o dia inteiro na cama a sonhar. Tanta coisa na minha cabeça para me preocupar. Tanta coisa nesta vida da merda para pensar. Sem dinheiro não é fácil não desanimar. Enquanto as contas por pagar estão-se a acumular. Sempre ouvi dizer que...